Bom dia pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, eu estou fazendo esse vídeo para mostrar para vocês um defeito nessa máquina Lavsec, que é uma Samsung de 10 quilos, né? Que a proprietária dela falou que ela está fazendo muito barulho na hora da centrifugação. Ela falou que na hora da agitação ela faz pouco barulho, mas na hora da centrifugação o barulho está muito alto, né? Aí eu estou fazendo esse vídeo para mostrar para vocês, e depois eu vou desmontar ela inteira. Aí eu vou mostrar para vocês o defeito aonde que tá, né? Por enquanto eu só estou mostrando onde que ela explicou para mim que abrindo a máquina, quando gira o cesto, ela falou que faz um barulho, né? Mas eu não tô vendo barulho nenhum, né? Até agora eu não tô vendo barulho. Aí, como o cliente relatou que tá fazendo barulho, aí eu vou ter que desmontar para ver esse barulho aonde que tá, né? Daqui a pouco eu já desmonto. Aí, se eu encontrar o defeito, eu faço um outro vídeo mostrando para vocês, tá? Obrigado por enquanto.